Bom dia aí pra você, pessoal, que tá assistindo essa mais videoaula, mais uma, né? Das minhas videoaulas aqui. Agora são exatamente 3 horas e 42 minutos, 3 horas da manhã, né? Quase 4 horas da manhã. Eu sou o Clédio, eu sou administrador do site center.com.br, eu e o amigo Gabriel. Eu vou estar postando aqui a pedido do meu amigo Leonardo, né? Que comentou, né? Leonardo e Fábio, principalmente pro Leonardo, de como baixar e instalar dispositivo com 512 de RAM, né? Eu dei uma atualizada aqui, galera, que tava tendo muitos erros, o jogo praticamente fechava sozinho. Vou passar algumas instruções. Vocês baixam o Desktop Portals, né? Aqui vai estar explicando tudo, como você vai utilizar. Vocês baixam no Sharp. E se você tem um número 520, 620, 625, vocês podem estar baixando esse Sharp modificado. Mas baixa esse Sharp aqui mesmo, porque eu já vi em dispositivo 520 e deu certo. Se continuar fechando, não resolver o problema, vocês baixam o Sharp modificado pelo 520, 625, porque ele está um gráfico um pouco reduzido, né? E baixa a data, né? Eu acabei de modificar. Eu acabei de pegar e instalei. Instalei no meu 720 normal, de uma rede Wi-Fi, né? Eu aconselho para quem tem dispositivo 512 de RAM, tentar baixar na rede Wi-Fi mesmo. Mas para quem não quiser, para quem não quer, pode baixar normal. Download continuará a partir de 79%. Se vocês não querem esperar, pode baixar aqui mesmo pela data, né? Então, beleza. Baixou o Sharp, de boa. Baixou a data. Vamos instalar agora. É essa data aqui que eu tô falando, ó. Eu vou baixar zip. Esses arquivos aqui. Então vamos lá. Vamos instalar o GTA San Andreas aqui. Eu vou executar o Windows Phone Protoss. Lembrando de tentar com a tela desbloqueada, né? Para evitar erros. Vou falar isso em toda a videoaula, porque alguns estão dizendo que não conecta, não conecta. Desbloqueei aqui. Tá, vamos instalar. Instalou GTA San Andreas, tá? Lembro só a pasta shared, né? Normal. Aí é isso aqui. Vamos importar esses arquivos para cá. Vamos clicar aqui em input file. Vamos procurar para aqui na área de trabalho. Vou selecionar tudo e abrir. Aí, como o programa ele não mostra se está carregando ou não, vocês esperam até a hora que você passar o mouse, fica tipo aparecendo um atalho, né? Vamos esperar aqui ele enviar. Aí, prontinho. Passa o mouse, aparece um negocinho aqui, então tá de boa. Aqui, ó. Tudo enviado já pro meu celular. Agora vamos voltar o procedimento no celular. Prontinho, galera. Estou aqui de novo na câmera 720. Aqui. Vou mostrar para vocês que é o 720, né? Quem tiver com problema aí. Tá vendo? 700. Lumia 720. Tá. Tô com a gente já tava lá no GTA San Andreas agora. Olha lá, iniciou a partida 100%. Uai, galera, que coisa, hein? 100%.
Eu imaginei que não estaria em 100%, mas está em 100%. Aí vem aqui configurações, display separator. Vamos reduzir os gráficos aqui, né? Colocar visual. Colocar tudo no mínimo, né? De boa, então. Lembrando que os datas dos arquivos anteriores realmente estava com problema. Eu tentei utilizar, tentei baixar pelo 1620 e acabou não tudo certo. Já os datas dessa nova atualização, eu baixei da rede Wi-Fi por esse dispositivo 720, peguei os arquivos data, importei e acabei infiltrando de novo e deu certo, galera. Deu certinho. Tá aí, ó. Funcionando de boa. Por isso que eu aconselho deixar redenizar. Deixa eu roubar esse carro aqui só pra dar uma voltinha. Então, galera, fica aí por isso mesmo. Falou, até a próxima. Ah, lembrando. Gostaria de lembrar é o seguinte, vocês podem baixar o arquivo zerado, né? O Salve Game zerado. Então, falou, galera.